Aqui o progresso chegou impulsionado pelo agronegócio. Esta é Palotina, cidade com cerca de 30 mil habitantes, que fica na região oeste do Paraná, uma das maiores produtoras agrícolas e de frango do país. E agora a região quer ser referência também na produção de peixes. Para isso, a cooperativa do município construiu o maior frigorífico de peixe do Brasil. São mais de 10 mil metros quadrados de área construída, com capacidade para abater 75 mil tilápias por dia, um dos peixes mais consumidos pelos brasileiros. No futuro, a produção pode ser ampliada e chegar até 600 mil unidades por dia. Os moradores comemoram o investimento. Todo mundo ansioso para chegar esse dia, porque vai dar emprego tanto para a nossa cidade como para as cidades mais vizinhas próximas. Vai girar mais dinheiro, vai movimentar mais a cidade. A cooperativa investiu 110 milhões de reais no abatedouro, que contou com recursos do BNDES. O empreendimento criou 450 novos postos de trabalho na cidade. E quem conseguiu uma vaga foi Luana, que é formada em aquicultura. Como tem a universidade aqui em Palotina já, a UFPR, que tem o curso da aquicultura, eu acho que tendo a Cevale aqui, trabalhando nessa área, é uma oportunidade para esses alunos, né, de estarem atuando na área que eles estão se formando. A cooperativa vai fornecer também o alimento para os peixes. Esta fábrica de ração, construída com tecnologia suíça, norte-americana e brasileira, tem capacidade para produzir até 200 toneladas por dia, mas a estrutura permite triplicar essa produção. A produção de peixe será destinada ao mercado nacional, mas a expectativa é que no futuro seja exportada. A inovação será a marca deste empreendimento. O novo abatedouro contará com tecnologia de 8 países. Acreditamos que o crescimento da demanda por carne de peixes, questões ambientais e o expressivo ganho de escala de produção do sistema superintensivo vão viabilizar esse modelo, esse novo modelo de criação de peixes. Durante a inauguração do frigorífico, o presidente Michel Temer destacou a importância do agronegócio para a economia do país. E esta ideia de cooperativa é uma ideia que serve, eu sei que há outras aqui no Paraná, mas é ideia muito forte para o nosso país, porque o que nós mais precisamos hoje é de cooperar entre nós, entre todos os brasileiros. Os senhores e as senhoras têm sustentado o PIB brasileiro. Não fosse a atuação dos senhores, neste ano nós estaríamos numa situação muito negativa e já começamos a ter uma posição positiva. E isto se deve precisamente à atividade do agronegócio, da agricultura, daquilo que os senhores fazem no campo. Pelas redes sociais, o presidente afirmou ainda que o Brasil está de volta aos trilhos e que as famílias estão tendo o seu poder de compra protegido. E que ao visitar um empreendimento como a cooperativa de Palotina, o Brasil que produz, que prospera e que gera oportunidades é valorizado.